Esse ultrassom portátil é o presente perfeito para você dar para aquele casal de amigos que está esperando um bebê. Saca só que legal. Com esse aparelhinho aqui, a gente consegue ouvir os batimentos cardíacos dos bebês que são na barriga das mamães ainda. Saca só que da hora. Como ele é portátil, ele é movido a pilha, tá? Então são duas pilhas AA. Elas não vêm incluídas já no produto, eu que coloquei aqui agora. E a gente conecta as pilhas aqui, liga o nosso produto aqui no botãozinho. E saca só que legal. Rodrigo, vem cá. Vamos fazer o teste aqui, eu vou mostrar pra vocês como que funciona. Ele tem um botão pra gente aumentar ou diminuir o volume. Eu vou colocar aqui no máximo. E ó, com esse lado aqui, ó, saca só que legal. A gente coloca aqui na barriga da mamãe e consegue ouvir o batimento cardíaco do bebê. Pra vocês terem uma noção, eu vou testar aqui em mim agora, João. Filma só isso daqui, ó. Filma pra galera, vai lá, vai lá. Tá ouvindo? É o meu batimento cardíaco, cara. Aí, esse daqui vai ser o presente perfeito para você dar para aquele casal de amigos que está esperando um bebê.